televisão a gente sempre pode assistir. Úrsula, a televisão acabou de pifar. Ah, eu desliguei da tomada hoje para passar o aspirador. Pode ligar agora, Ursulão. É, pode ligar agora, não é, Ursulão? Oh, Jug, oh, sir, such good candles. He's like Ronaldo. Ursulão! Tem goteira aqui. Oh, mas sem escândalos, eu ponho alguns baús aqui. Eu já tinha mandado consertar o telhado. Ah, eu só posso consertar depois que parar de chover, não é? Ah, quem sabe agora eu posso assistir o futebol. He's like Ronaldo. He's like, oh yeah, he's making them cry, totally. Yeah, shoot that. Whoa, wait, where did my other defender go? All right, there we go.